Fala pessoal, Don't Starve! Voltamos aqui com o episódio 6 desta linda, maravilhosa série de Don't Starve. Ah, vai, é mesmo. Isso daí, eu esqueci o objetivo de hoje. Vamos ver se eu lembro. Só de olhar para o acampamento, o cara tem que lembrar. Ó. Isso daqui fica... Oh, já te lembrei, ó. Que é foda. Que é fácil, ó. Você tá com pouca grama. Você tem uma navalha na mão que você vai pensar em fazer. Isso mesmo. Fazer a barba e pegar a grama. Mas de quem é essa barba que eu não especifiquei ainda. Ó uma dica aqui, ó. Ó uma dica. É, amigão. Seus amigos vão ficar... Não, eu sou bonzinho, não vou depilá-los no frio, não vou cortar o pelinho deles no frio, que... Eles deviam morrer, né? Sei lá, um negócio assim, tipo... Ah, cortou o búfalo no frio, ele não tem pelo pra se cobrir, não tá confortável, ele morre. Ninguém é forgado, quer cortar os bichinhos no frio, velho. Oh, é por aí não. Arrancar sua coberta do frio também pra você ver se vai gostar. O que tem pra cá? Tem pasto, né? Olha lá. Mas que vai correr? Não fiz nada pra você, não fiz nada. Tá assustado? Tá devendo? Tá devendo, né? Aí, ó, os outros aqui, ó. Vai tudo pra vala, velho. Tudo no calão no bolso. Sai. Tem mais um matinho, aqui tem mais. Demorando pra encher 40, velho. Mas tá com fome de novo, velho. What the hell, meu? Olha lá. Olha quem chegou. Olha lá quem chegou. Não, tá pra chegar, né? Bom, no começo é de boa, né? Tivemos 2, 3 rounds. Dá pra se defender tranquilo. Depois eu curto fazer aquela cama de armadilha. Acho que fica legal, né? Pra se defender, pra não ter risco de morte. E tem os búfalos também, essa estratégia é muito boa pra quem não tem... Pra quem tá meio perdido assim, que tá com pouca vida, sei lá, tá... Tem búfalos perto, corre perto dos búfalos, mano. Eles vão vir mirado em você, se continuar correndo, eles vão sair fora do alvo e vão atrás deles. Daí os búfalos vão lá, desce o cacete neles e você pega o loot. Fica... Inclusive eu acho que eu vou até fazer isso, já pra dar uma... Pra não ter muito conflito. Se bem que tem poucos, não vão vir poucos, né? Mas andar pra frente vai começar a ter aquele monte. Tô longe das armadilhas, longe do meu acampamento. Corre pros búfalos, entendeu? Se tiver longe dos búfalos aí fodeu, né? Aí já corre pra abelha, não tiver abelha, corre pro pântano, não tiver pântano. Aí se fodeu. Doideira. Engraçado que no Together aparece 2 ou 3 vezes essa mensagem, até menos. É um lapso temporal muito menor, tipo 2 minutos. Não sei como é. 30 segundos, 1 minuto, os caras os bichos estão. Então tudo que nem Pinter. Aqui, ó. Trocou. Precisa dar 4. Precisa dar 5, velho. Esqueci que não. Aquele rolê do planta. Vai vir mais um. Não veio nada. Tá na moral.
Eu sei me comunicar com eles também, viu? Tem um cheat que você faz que você fica aí eles vão lá e dão uma roupinha especial pra você. Histórias de amigos de Super Nintendo, né? Não, mano, eu sei fazer um bagulho assim, ó. Você fica... Quando aparecer o toast do Mortal Kombat, você aperta Start, vai trocar a fase e vai pra fase de um cemitério, mano. Aí apareceu, aperta Start. Ia pra bosta nenhuma. Ah, você perdeu tempo. Ih, doideira, velho. Vamos causar aqui com essas aranhas, né? Bom, se elas for brigar, elas já sabem o delas, né? Se for querer bater em búfalo. Já vão achar cedo delas. É ali. É, filha, o que você tá fazendo aí fora? Ah, tem um monte agora. Bala. Ô, rapaz. Esse tá onde? Ah, entra na casa, vai. Vai pro casinho, vai. Se eu fosse assim. Vai ficar nesses 4 búfalos aqui mesmo? Só tem mais, velho. Não tem mais, não acho, não sei. Ah, aqui, ó. 4. Quantos lá em cima? 3 ou 4? Nem sei também. Pô, dá um junto aí, ó. Fica distante, não. Acabando de fome. Por que eu não peguei outra meatballs, bicho? Peguei ou não peguei? Não lembro mais. Bicho burro. Vai. Tá chegando a noite. E alguém vai dormir. Ei, tá com sono já, filha? Stay close. Vai! Dá mó dó, né? Cortar o pelo deles. Bom, dá pra passar um tempinho sem precisar colocar linha na fogueira. Por que eu não cozinho? Nada aconteceu, não, meu Deus. Dá pra pegar outros aqui? Não dá, né? Precisa ter... Não, dá sim. Só deixa isso aqui na mão. Aqui, ó. Vai lá. Ê, fi. Não, chiva esse. Pegou 4%. Corre, negada! É, missão bem sucedida, Steve. Tá acabando a fome de novo, velho. Missão sucedida. Tomara que tenha meatballs lá no... Pronto. Não aguento mais comer semente, não aguento mais. Me achando cara de pardal? Olha lá, dá dúria. Pequeno... Aí, ó. 4 pauzinhos tá ótimo. Se secar a carne aqui, tá suficiente. Até 4 já. Já faz o rolê. Durian, velho. Nossa, não misturo pra fazer meatballs. É, vareia, né? Vareia. Ô, vareia. Eu prefiro cozinhar na fogueirinha e comer pura, né? É um gosto, sabe? Gosto. Engraçado aqui.
Ah, não vou discutir teoria de jogo, que não faz sentido. Se você comer ela inteira, você passa mal. Se você comer metade com um monte de espinho, você não passa. Passou sim, tomei no cu. Vai, bonito. Isso. Ah, acabou, velho. É assim. Isto. Grande jogada. Tá assustado, filho? Tá devendo? Tá devendo, né? Cadê? Oh, você sobrou, né? Você tá forgado, filho. Você tá forgado. Escuta bem. Já dá pra refazer todas as traps perdidas, sobrando 10 balas. Não, isso que eu não conheço. É sério. Vai. Excelente. Ele vai chegar o inverno, tô me preparando. Que eu preciso me preparar para o inverno. Não sei. Vou fazer mais 2 carnes. Não sei, vai. Precisa de fuder. Precisa de fuder. Tá mais 2 sementes? Isso. Deixa eu guardar aqui. Isto, menino. Já nasceu os sticks ali embaixo? Vamos ver se já tá show. Não, tá droga. Vou pegar uns 20 daqui a pouco. Ei, tá escurecendo já, hein? Passa muito rápido esses dias que não dão starve. Não... Eu acho que devia durar um pouco mais. É nada, a tecnologia deles ficou legal. Esse esquema assim de... Acho que é 8 minutos por dia, né? Então tá show. Bom, acho que vai começar a ficar um pouquinho mais autossustentável essa comida. Vai dar pra explorar um pouquinho mais. Sair um pouco da zona segura. Quem sabe um pântano. Quem sabe uma trilha. Trilha? É trilha, isso aí, trilha. Mano, bom, aqui fica meu foguinho eterno. Fiquem com a coçadinha do Wilson. Dá uma coçadinha. E falou.